Ups. Olha. Vou lá abaixo. But. Vais lá abaixo, conseguis lá ir abaixo. Yeps. Bem, estes degraus. Bem, estes degraus, minha nossa. E pá. Se um gajo troca os pés, dá aqui um malho. São triangulares, meu. Os degraus são triangulares, cuidado. É, deixa eu entrar. Ia, com que. Aí que eu estou, pá. Xiii. Bem. Onde é que eu me estou a meter, pá? Xiii, minha nossa. Que é isto? Ups. Cuidado, toma atenção. É. É um bocado complicado. Posso?